Anderson, após anos de frequência à instituição escolar, tem a sua vida completamente cerceada pelo medo e a insegurança que ela lhe legou. Ele sonha com a possibilidade de ter uma vida melhor, possibilidade esta real e palpável, visto que materializada em um curso técnico, mas que ele teima em adiar indefinidamente. Sua vida familiar o equipou com o requisito fundamental para o sucesso escolar: disciplina, concentração e responsabilidade moral para com os estudos, resultado de sua ligação afetiva com o conhecimento, que faz com que ele o sinta como algo essencial em sua vida. É graças a isso que Anderson sofre tanto com a culpa de seu fracasso, pois sente e sabe o que perde com ele: o reconhecimento e a valorização social destinados a todos aqueles que possuem algum tipo de conhecimento incorporado. Seu sorriso envergonhado e seu olhar baixo deixam transparecer a dor e a tristeza que sente quando diz que seus pais desistiram de acreditar em seu sucesso. Ah, incentivavam os estudos? Eles sempre incentivaram isso muito, mas chegou um momento em que eles desistiram de mim. Do meu irmão, não, mas de mim eles desistiram. A violência simbólica engendrada pela má-fé institucional tornou inviáveis as chances de sucesso que ele trouxe de casa. A autoridade e o poder institucional materializado nos agentes institucionais, seus professores e nas práticas corriqueiras, provas e todo tipo de métodos de avaliação foram mobilizados para punir e castigar Anderson pelas limitações e as quais ele sozinho não podia superar. O sofrimento de Anderson é qualitativamente diferente daquele de seu amigo Juninho sente. Como ele nunca de fato se identificou com o mundo escolar, já que sua socialização familiar não foi capaz de equipá-lo com uma ligação afetiva com o conhecimento que fizesse com que se identificasse com ele e por isso passasse a considerá-lo algo essencial em sua vida, Juninho nunca soube o que é sentir dever e responsabilidade moral para com os estudos. Como ele nunca jogou de fato o jogo escolar, como esteve na escola sem de fato viver a escola, não sente culpa pelo seu fracasso, pois esse sentimento pressupõe uma ligação afetiva com o conhecimento que nunca sentiu, pois não possui as disposições necessárias para saber e sentir de fato o que está perdendo com ele. O que Juninho sente efetivamente é uma terrível ausência, um enorme sofrimento por sair fracassado de um jogo que, apesar de não saber as regras, sente através da imagem redutora e desvalorizada de si mesmo que toda a sociedade lhe devolve, que é primordial. Juninho, como quase todo indivíduo pertencente à ralé brasileira, não tem ao menos a possibilidade de apostar em uma chance que não consegue levar adiante, como Anderson. A ele resta apenas o delírio, a fantasia irrealista de um dia ter uma vida longe da miséria e da precariedade, já que suas chances objetivas de vencer... Oh. Venga! Mati. Vem aqui, Mati.
de um dia ter uma vida longe da miséria e da precariedade, já que suas chances objetivas de vencer a competição social com algum sucesso são ínfimas. Embora Juninho saiba racionalmente, ainda que não sinta, que o único caminho possível para essa vida melhor que ele tanto sonha passa pela escola, estudando, tenho uma oportunidade de arrumar um objetivo melhor. O caminho é o estudo. Ele sente que para esse caminho está fechado, que para ele esse caminho está fechado. Não obstante, uma vez que a miséria se impõe como uma necessidade tão absoluta a ponto de não deixá-lo vislumbrar nenhuma saída razoável, Juninho, assim como a maioria da ralé, mesmo sofrendo as consequências de viver sob condições de vida as mais desumanas possíveis, em meio à miséria material, à ameaça permanente da violência física e ao não reconhecimento social, tende a viver seu sofrimento como sendo coisa habitual, componente inevitável de sua existência. Para mim, a coisa mais importante da vida é se sentir bem. Tá com saúde e não tá desempregado nem nada, fazendo meu biscatezinho e eu tô feliz. Eu toco minha vida assim. Para Juninho e Anderson, o grande feito da má fé institucional foi lhes mostrar o caminho por excelência do sucesso pessoal e do reconhecimento social em uma sociedade capitalista competitiva como a nossa. O conhecimento apenas para fazê-los descobrir que as portas desse caminho estão irremediavelmente fechadas para eles. E pior, que se trata de um fracasso individual e não de um processo histórico que reproduz uma classe inteira. Ambos sabem racionalmente o valor do conhecimento, contudo, apenas Anderson possui a capacidade de sentir essa importância. Anderson ao menos consegue dar forma ao seu sofrimento. Sabe que ele advém de seu fracasso escolar e se culpa por isso. Isso faz com que possa compreender melhor sua vida e lidar melhor com ela na medida em que conhece as regras do jogo como partícipe e não apenas como observador alienado e delirante. Apesar dessa diferença entre os dois, o destino reservado a um é o mesmo reservado ao outro. A máfia institucional atinge tanto a ralé estrutural, cuja miséria moral e material apenas encontra sua confirmação e institucionalização nas escolas públicas, quanto as demais frações da classe baixa que, apesar da renda precária, não deixam de ser contempladas com uma vida familiar organizada e com algum conhecimento incorporado. Estas últimas teriam algumas possibilidades de ascensão social, caso as escolas públicas não se encarregassem muitas vezes por efeito da má fé institucional, de também lhes fechar as portas a essa possibilidade. Eu acho assim, o meu sonho é, eu queria, se eu fosse pedir alguma coisa para mim ter, se eu tivesse um sonho para mim ter, é que eu tivesse do nada um estalo e ele estala os dedos, ficasse finalmente bom para estudar. Bom para estudar, Anderson. Lara Luna, capítulo 13. Fazer viver e deixar morrer. A má fé da saúde pública no Brasil. O difícil não é evitar a morte, mas evitar que ela seja injusta, Sócrates. Dificilmente alguém discordaria de que um dos maiores problemas sociais do Brasil é a precariedade da saúde pública, o que facilmente nos aparece à primeira vista. A partir disso é que, sendo nosso sistema de saúde deficiente, ele se torna um dos fatores responsáveis pelo nosso quadro de desigualdades sociais, advindo daí a noção de que esse setor, justamente com a educação, merece investimentos prioritários por parte do Estado. Nenhum de nós refutaria a necessidade de investimentos em áreas como essas.
Porém, essa convicção se equivoca ao inverter as causas de nossas mazelas sociais pelos seus efeitos. Na realidade, a saúde está apenas reproduzindo o esquema de desigualdade que se perpetua por alguns séculos em nosso país. Sendo assim, desvendar o que está por trás da debilidade dos seus serviços é uma forma de compreendermos algo importante acerca da nossa sociedade, que ela segrega e classifica seus membros de forma a valorizar uns em detrimento de outros, refletindo a lógica de operação de nossas instituições. Desse modo, o mau funcionamento de um setor público, como no caso da saúde, deve ser representado tendo em vista seu público-alvo principal. Não pretendemos enfatizar as falhas humanas de todas as pessoas ao serem atendidas, seja pela rede pública de saúde, seja pela privada. São passíveis de encontrar. O objetivo central aqui é percebermos como as possibilidades no funcionamento das instituições públicas de saúde se afinam com a desigualdade social, reproduzindo-a, o que significa que, na prática, elas contradizem seus preceitos constitucionais pelos quais o Sistema Único de Saúde, o SUS, foi criado não favorecendo a proposta idealizada em seu bojo de propiciar cidadania inclusiva e igualitária. Ao contrário disso, a segmentação de clientelas entre a assistência pública e a privada, esta última formalizada pela regulamentação da assistência supletiva no final da década de 1990, evidencia a inviabilidade do ideal da saúde como um direito de todos e um dever do Estado. Se o SUS já não é o único sistema em atuação, menos ainda será a sua aplicabilidade enquanto sistema de abrangência universal. Como veremos, a trajetória política de saúde no Brasil caracterizou-se pela segmentação através da reforma sanitária, que desembocaram na criação do SUS e na crítica à mercantilização da saúde. O sistema de saúde brasileiro atual continua segregado agora entre os serviços destinados aos que podem pagar pelo plano aos que podem pagar pelo plano de saúde e aos que não podem pagar. Os problemas da rede pública de saúde em muitos se enlaçam com a trajetória histórica das instituições e agentes da rede privada. Todavia, não pretendemos necessariamente delinear tal relação, mas demonstrar como o sistema público, frente às suas debilidades, é propício a instaurar um padrão de má-fé institucional, entendendo isso como uma inclinação constante em abdicar das medidas ou ações que fazem parte oficialmente de sua competência. Também tratarei como má-fé a forma de funcionamento dessas instituições públicas de saúde que expõem seus funcionários e pacientes a conflitos de classe a todo instante. Embora tais conflitos possam ser deflagrados na rede privada, no setor público, em grande parte porque é destinado aos que estamos chamando de ralé, o conflito de classes torna-se latente, visto que em muitos casos estes são considerados como inimigos da sociedade. É assim que o termo fazer viver, deixar morrer, do filósofo Michel Foucault, é usado aqui de forma provocativa, com o intuito de esboçar
como os efeitos perversos das debilidades institucionais significam mais que a falta de saúde, visto que incidem diretamente na vida dessa classe social. As políticas de saúde do Estado e a formação do SUS. No Brasil, a saúde de alguma forma sempre esteve atrelada à ideia de nosso atraso. No momento da República Velha, por exemplo, analisar a condição de saúde dos brasileiros foi um importante passo à construção da autoridade do Estado e também à formação de um ideal de nação. Nessa época estavam em voga teses negativas sobre a inferioridade climática e racial do país. Tampouco poderia se observar um sentimento de nacionalidade do povo. Assim, o grande tema dos movimentos intelectuais desse período baseavam-se na construção da nacionalidade brasileira e na conformação de projetos nacionais para fortalecimento da presença do Estado em todo o território. Em decorrência desse interesse, os cientistas do movimento sanitarista e grandes nomes da intelectualidade do país reuniram-se em torno do projeto civilizatório que defendia a construção nacional do Brasil, atrelada a políticas públicas em áreas como saúde e educação. Destacaram-se aí as intervenções sanitárias iniciadas no Rio de Janeiro e centros urbanos do Sudeste, que se estenderiam às outras regiões, principiando o saneamento rural. As doenças ganharam um destaque todo especial nesse momento, principalmente com o trabalho dos cientistas do Instituto Oswaldo Cruz, criado em 1908, propiciando à Associação do Brasil a figuração de um imenso hospital. A partir de então, o principal problema a ser enfrentado para o progresso das regiões consideradas atrasadas não seria mais o clima ou as raças. O nosso atraso relacionava-se à doença generalizada, resultado do isolamento ou abandono das populações do interior pelo poder público. A imagem do brasileiro desprovido de condições mínimas de higiene, saneamento e, consequentemente, de saúde, foi se disseminando pouco a pouco no imaginário social. Desse modo, o movimento sanitarista da Primeira República possibilitava a transformação da saúde em questão política e social, assim como uma questão primordial ao ideal de modernização do Brasil. Entre os anos de 1910 e 1920, a autoridade estatal abrange o território nacional, criando as bases para a formação de uma burocracia em saúde pública, e assim criando a criação de um sistema nacional de saúde com concentração e verticalização das ações no governo central, que se efetivaria após 1930. A política social adotada pelo governo de Getúlio Vargas é, portanto, tributária desse processo. Entre as principais mudanças na esfera institucional no seu governo está a distinção das ações públicas de saúde em duas vias de acesso. O Ministério do Trabalho, Indústria e Comércio, MTIC, fornecia assistência médica individual previdenciária aos inseridos formalmente no mercado de trabalho. Por outro lado, a criação do Ministério da Educação e Saúde Pública, MESP, atenderia aqueles que não foram abrangidos pela medicina previdenciária, tais como os desempregados e os trabalhadores informais, a ralé propriamente. Os habitantes das zonas rurais, por não trabalharem em regime regular e não contribuírem com as organizações de seguro médico social, recebiam assistência dispersa de algumas instituições de caridade ou de serviços oficiais. Com essas medidas, o trabalhador formal é explicitamente recompensado pelos serviços de saúde de maior qualidade,
pois contribui para a expansão do mercado. Estava, pois, delineada a distinção institucional que marcaria as ações de saúde no Brasil durante décadas. O período que vai da queda da ditadura de Vargas até o golpe militar de 1964 possibilitou um ambiente mais democrático. No entanto, permanecia a separação entre saúde pública e assistência médica. Seu grande marco foi a ideia de que a saúde é um bem de valor econômico, pressupondo investimento em capital humano como forma de permitir o progresso do país. Investir em saúde se assemelhava a assegurar possibilidades de desenvolvimento, assim como doença equivalia à pobreza.